Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do lançamento da DLC. Né? A famigerada lançou pra onde? E eu já começo nesse episódio aqui, né? Tirando um sarro de mim mesmo. Né? Que no episódio passado eu falei: ah, não tem problema, essa bolha de 20 quilos de petróleo aí não vai me atrapalhar, não. Pois é, ela me atrapalhou. É, depois que virou tudo vapor aqui, os 20 quilos eles se espalharam aqui embaixo e adivinhem só, a pressão aqui em cima ficou acima de 1.000 quilos. É, eu não preciso abrir, tá? Não preciso de fato abrir isso aqui para poder resolver, não. O que, que eu posso fazer? Quando a turbina começar a funcionar, ela vai puxar esse vapor daqui de dentro e vai jogar para cá de novo. Essa diferença de pressão talvez seja necessário porque o vapor aqui tá muito em cima aqui nos 1.000 quilos. Parece até colocado no debug isso aqui. Tá suspeito isso aqui, hein? Tá suspeito. Mas ele evaporou e ficou com essa quantidade aí. É, vamos ver se na diferença de pressão a turbina consegue igualar isso. Né? Que ela puxa de 2 em 2 quilos. Aí vamos ver isso aí com calma. Né? Deixa rolar aí. Por enquanto o vapor ainda tá em 108, não, em 108 graus. E aí quando chegar a 125 a turbina começa a funcionar. Tá, vamos lá. O que, que eu preciso aqui? Eu preciso de repor os trajes aqui, né? Ainda falta traje aqui. Tem 4 ali, tem mais quantos aqui embaixo? Vamos fazer aqui mais uns 4 trajes. Faz mais 4 trajes aí pra mim, por favor. Né? Porque senão eu fico sem traje reserva aqui. Tá. Fora isso, eu preciso começar a levar já a minha água pra lá, pra botar essa célula pra funcionar. E ela vai ser ligada assim. Isso. Boa, a água vai chegar lá a 84 graus. Vai subir, vai passar por aqui, vai entrar por aqui, vai passar por esse sistema e vai entrar aqui. O que, que eu preciso fazer aqui agora? Eu dei até uma pausa, mas não precisava. Eu preciso setar isso aqui para a seguinte maneira. Eu vou colocar para ele ligar quando estiver abaixo de 20 kg e desligar quando estiver acima. Por que, que eu estou fazendo isso? Porque eu quero só dar um pulso de energia que eu quero que o hidrogênio vá para cima, né? É, eu acho que eu já cheguei a comentar a porcentagem de chance do hidrogênio ir para cima, mas a do oxigênio acaba sendo maior porque ele é produzido, os dois são produzidos ao mesmo tempo, né? E tem 4 locais disponíveis para eles serem produzidos, né? Que é essa cruz, 5 lugares na verdade, né? Que é essa cruz aqui, ó, essa cruz aqui de produção. Então, em qualquer um desses 5 blocos aqui, assim, ó, pode ser produzido tanto o oxigênio quanto o hidrogênio. E eles são produzidos ao mesmo tempo. Então o que eu vou fazer? Eu vou diminuir a velocidade e vou dar um pulso, porque a água já chegou na célula. Olha lá, a água já está na célula. E eu vou dar um pulso aqui de energia só para... Opa, vamos ver se o hidrogênio subiu. Pera aí, gás. Nice, o hidrogênio subiu. Só colocar abaixo aqui. E enquanto estiver abaixo de 3,5 kg, pode continuar produzindo sem parar. Assim. Pronto, só isso. Iniciamos aí o processo. É, a célula produz mais do que a bomba puxa, né? Então a gente não precisa se preocupar com isso. E eu vou, por enquanto, só desconectar o resfriador aqui. Aí eu desconectei tudo, eu acho, né? É, porque ele passa... Acho que não precisa, não. Acho que dá pra deixar. Ó, terminou a pesquisa. Agora nós temos propulsão a hidrocarbonetos. E vamos pra propulsão criogênica ou pros monumentos? Monumento é mais barato, né? Faz o monumento. Propulsão criogênica a gente não vai usar agora, então... Beleza. Aí, já iniciei o processo aqui de produção do hidrogênio. E aí esse hidrogênio aqui eu posso usar depois para produzir energia para essa mesma base aqui, né? É, não se enganem, tá? Tem petróleo aqui no chão do painel solar, sim, né? No assoalho dele aqui tem. É só olhar a visão de líquidos aqui, ó, que vocês vão ver que tem líquido aqui em tudo. Aquele não aparece, que ele fica tipo o bloco permeável, né? E agora acho que a gente já pode mudar, né? Vamos ver só como é que tá a temperatura. Tá uma temperatura ok. Trazer as comidas para cá, comestível e ingrediente de cozinha. Na época que eu fiz isso aqui, as geladeiras elas não gastavam energia, quer dizer, elas não importava se elas estavam ligadas ou não, né? Então já vou ligar aqui também. Pode acelerar o jogo, já volta, beleza? Ó, já tô abastecendo os trajes já. Tá, e vamos deixar pressurizar essa área aqui, porque agora nós temos uma célula pressurizada e ela tá alimentando toda essa região. Né? Essa lâmpada aqui ninguém vai vir consertar, eu acho. Mas o mais importante é que foi executado aqui todo o trabalho, né, para que esse troço aqui, enfim, começasse a funcionar. Então, eu tirei daqui
os reservatórios, né? Então sobrou esse espaço aqui para mim fazer alguma coisa. Mas como eu só vou trabalhar com três duplicantes aqui, nessa base, eu acho que não tem problema nenhum eu trocar, por exemplo, essa cama aqui, esse lado aqui que é meio desproporcional, né? E fazer... É porque aqui seria melhor, porque aqui eu colocaria já a produção de energia já direto aqui, né? Para gastar o hidrogênio. Minha ideia aqui é gastar esse hidrogênio aqui. Vou desconstruir essa cama, fazer aqui um adaptador, assim, certo? Colocar aqui um sensor aqui para que ele não puxe quando tiver menos que o quanto eu setar, né? Então puxa para cá e coloca aqui um sensor de ar, assim. Aí aqui eu vou colocar pelo menos... Caberia dois, na verdade, né? Deixa eu ver. Dá pra pôr até dois. Um, dois. Cabe dois. Eu não preciso da saída de ar aqui, então posso desmontar. Né? Eu tô fazendo adaptações aqui agora, né? E aí, realmente não vou consertar essa lâmpada. Como é que tá a temperatura aqui? Bom, muito bom. Pressão do oxigênio aqui dentro já tá em 500. Perfeito. Sistema de água funcionando exatamente como deveria. Banheiros prontos para serem usados. Aqui eu vou setar a 3,5 kg. E vou copiar para fazer mais aqui, para ter oxigênio em tudo quanto é canto. Temperatura do vapor 111. Beleza. Tá demorando um pouquinho, é por causa do meu déficit energético aqui, tá? Tá faltando energia. E assim que a turbina começar a funcionar, ela vai dar uma ajudinha energética aí, mas também não vai ser tanta diferença assim, não. A pegada mesmo aqui vai ser usar aqui os geradores aqui, ó. Aqui, essa bomba já pega aqui e já mete o hidrogênio pra cá, ó. Perfeito. É adaptação técnica, né? Eu vou ficar com três duplicantes só aqui mesmo, então o quarto espaço ali de duplicante virou uma sala de produção energética. E... o que mais? Preciso pegar mais ferro, continuar pegando ferro. Que eles estão enviando para lá, pro planeta principal. E eu preciso parar de produzir ferro aqui, eu acho. Viu? Parar de produzir ferro. Tem muito ferro nesse asteroide aqui. Muito, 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 muito. Minério, desculpa. Minério e ferro também. Tá? Não tem só o minério, não. Tem muito ferro. E aqui agora fazer a ligação elétrica. Que nós já estamos já no processo aqui de finalização. O que está acontecendo com o meu material aqui que eles... Que tá sumindo. Eu tô perdendo acesso ao material, é isso? Ó, já chega de cobre, pode... Já tá aí, beleza. De ferro pra aço, ok. Eu parei de produzir ferro aqui. É só o aço mesmo que eu tô produzindo, beleza. Mas cadê os meus minérios de metais aqui? E aí eu já levei bastante pra lá, viu? Deixa eu parar um pouquinho de levar minério pra lá. Que aí eu quero deixar ele disponível aqui. Pra mim poder brincar também, né? Depois que eu finalizar tudo aqui, aí eu continuo enviando pra lá. Isso aqui conecta aqui. Ó, eu já tô pegando aqui mais. Aumentar essa sub aqui. Ó, aqui dentro já tem 6 kg já de hidrogênio. Ah, faltou a automação, né? Já ia esquecendo já. Deixa eu ligar um no outro aqui. O que que vai fazer esses caras aqui ligar? Trocar essa bateria aqui por uma bateria inteligente, que é a que tá mais perto. Ou tirar um desses e colocar uma bateria inteligente. Uma bateria inteligente e um... E aí vira uma sala de energia. E aí, em vez de eu produzir dois produzindo 1.600 e gastando 200 de hidrogênio, eu coloco um produzindo 1.200 de energia gastando 100 de hidrogênio, né? Porque aí, vou fazer isso. Desmonto aqui, pluga esses aqui tudo junto. Fazer exatamente isso. Acho que é mais inteligente. Tira os dois ali, transforma isso aqui numa sala de energia. Vai ficar até legal que vai ter uma sala de energia aqui dentro. Ah, legal. Beleza. Só que eu tirei o plano de fundo aqui, né? Assim, e aqui eu coloco uma bateria. Inteligente. E aí eu aproveito todo o espaço. Eu tenho que tirar a automação desse aqui, ó. A sala de energia precisa ter no mínimo 32, né? 12, tamanho mínimo. Então aqui já deu. E por incrível que pareça, estava com 32. Acho que não tem sala de tamanho mínimo 32, né? Tem? Eu tô maluco. Acho que o mínimo é 12 sempre, né? Onde eu tirei esse 32? O mínimo é 12, não sei de onde tirei não. Mas virou estação de energia aqui, ó. Isso que importa. E aí aqui agora, enquanto estiver acima de 500 gramas, que é o que a bomba puxa, fica ligado. Olha lá. E essa bateria aqui, ela está ligada no mesmo sistema, no geralzão. Eu só vou trocar essas portas, porque essa porta aqui está deixando passar essa decoração ruim aqui, ó. Desmonta. O problema de desmontar, eu vou desmontar, não, vou deixar assim mesmo. O problema de desmontar isso aqui é que vai vazar o oxigênio que já tá aqui dentro. E aqui eu vou mandar eles usar chumbo, assim, boa. Os trajes cheios, oxigênio suficiente para eles respirarem. Banheiros prontos, hora da mudança. Só ativar as estações. A partir do momento que as estações estão ativadas, já era. Pronto, agora eles dormem aqui, acabou. Então, lá embaixo lá pode tirar banheiro, pode tirar refeitório, pode tirar tudo. Desmonta, desmonta, desmonta. Desmonta, pode tirar tudo. Acabou, acabou, acabou o programa. Aqui os refeitórios também, pode desmontar. Agora é tudo nosso, desse asteroide aqui. Daqui, da base pra baixo ali, meu amigo. O céu é o limite, quer dizer.
É, vocês entenderam. Desmonta e desmonta. Vocês não cozinham também aqui, então tá reclamando do quê, né? O que que eu falei que eu ia fazer? Eu provavelmente ia mudar a minha área de recebimento aqui, né? A minha área de recebimento não tá legal. Eu posso se eu não tenho como afastar esses dois painéis aqui, tá? Se eu afastar, eu fico em cima desses outros aqui, né? Porque os painéis solares funcionam dessa maneira no jogo, né? Então eu não tenho como afastar. Bom, enquanto eu não tenho a cadeira de praia aqui ainda, acho que eu vou colocar o. Porque eles ganham um bonuzinho positivo por ficar exposto à luz, né? Só não pode ficar exposto demais. E o petróleo, aparentemente, ele não tá bloqueando nada da iluminação, né? 28, 21. Tá bloqueando só um pouquinho. Mas tá bloqueando. Vou colocar um telefone para cada um aqui. Um telefone aqui e um telefone aqui. Aí agora eu não sei, porque assim, os painéis eles perderam muita eficiência, né? E eu preciso receber o material que chega. Comida, etc. Eu preciso receber esse material que vai chegar. Então eu acho que eu vou. Não sei, hein? Agora eu fiquei em dúvida. Acho que não tem água no banheiro. Falei que tinha, mas não tinha. É só eu plugar isso aqui, ó. Assim. Agora tem. É só um pouquinho de água, só para dar início. Pronto. Pode dar o clears aqui. Aí, beleza. Aí, pronto. Saída. Só pro lado de lá. Deixa eu colocar a lâmpada ali de volta. Coloquei um de cada lado ali. Estão construindo já. E agora eles têm para quem telefonar. Assim. Aí virou uma salinha de recreação. Isso aqui, provavelmente, né? Olha lá. Sala de recreação, recreação. Quartos, certo? Estação de energia. Refeitório. Para isso aqui virar um. Uma sala de jantar. O que que tá faltando aqui? Tá faltando decoração. Uma planta. Planta. Vamos lá. Pra virar restaurante, né? Na verdade. Vaso aéreo. Um de cada lado. E aqui também dá pra pôr. Um aqui e um aqui. Aí que beleza. Copia as configurações daqui pra cá. Essas células aqui eu já não preciso mais. Acabou. Pode parar. Essas bombas puxando oxigênio lá pra baixo também. Acabou. Eu tenho que desconstruir isso aqui o mais rápido possível. Os duplicantes não passarem aqui e largar o traje. Beleza. E aí o restante aqui agora pode ir desconstruindo na manha. Tudo isso aqui sai, nunca cheguei nem a fazer, né? Geladeira também sai, bebedouro sai. Isso aqui eu posso abrir já. Não preciso mais me preocupar. Agora a coisa toda muda de figura. Desmonta isso aqui, desmonta, chega, chega, parou. Parou. Não, isso aqui fica por enquanto. Produzir o vidro, até eu fazer uma produção de vidro decente ali em cima ali. E provavelmente eu vou meter uma estação de energia a gás natural aqui, já que eu tenho uma produção de gás natural também aqui embaixo, ó. Ela vem daqui, ó. Tem bastante gás natural aqui já, ó. Fora esse aqui também, né? 70 aqui, ó. Tá certo. Beleza. Agora eu preciso de alguém que faça as esculturas, né? Não adianta nada só deixar as esculturas aí. O Dudu, ele tá bom de moral. O João tá melhor ainda. E o João Vitor tá meio zoado. Então vamos colocar o Dudu. Alguém tem interesse em arte aí? Ninguém tem. É você, Dudu. Você é o cara da obra de arte. Prioridades: Dudu, decorar. Muito alto. Preciso ajustar essa bateria aqui, ó. 99% ela para, 1% ela volta. Por que que eu tô colocando assim? Porque ela tá ligada junto com essas outras baterias aqui também, ó. Então influencia na carga dela. Podia colocar aqui o clorosporo, né? Pensou que legal? Só que não, vamos pôr ortiga, porque a ortiga tem um range de temperatura melhorzinho. Até baixar essa temperatura. Ah não, a semente de folha feliz vai até 50 graus, tô viajando. É que a ortiga vai até 10, né? A ortiga ela aguenta mais frio. A folha feliz ela vai até 50 graus. Vamos lá, vamos plantar aqui a folha feliz. Pra transformar isso aqui num restaurante. Pronto, agora nós temos um restaurante, certo? Trazer a comida pra cá. Sub 10, traz tudo aí que tiver disponível. E a geladeira lá de baixo, lá já podemos. Ah, já coloquei pra desconstruir já. Só desconstruir ela. Só que eu coloquei sub 10 lá, agora eles vão. Substituir, né? Vão transportar de um pro outro. Tá, o que eu vou fazer? Eu vou trazer mais um pacote de 400 mil calorias de barrotone pra cá. Bem simples. Eu já mandei desconstruir até aqui, ó, porque eu tô sem linha divisada, né? Desconstrói isso aqui pra mim, por favor. Traz o barrotone. Perdão, gente. Minha garganta já tá abrindo o bico de novo, mano. Eita! Permitir o uso manual. Tira tudo aqui. Barrotone. Sub 10. Tá, eu não quero todos os barrotones aqui, tá? A comida ela opera. Não opera em quilos, tá? A comida opera em calorias. Tá? Então. Ó, chega. Então, 100 quilos de barrotone. Ó, não entrou aqui? Por que que não entrou? Por que que não deu a entrada? Porque tá desligado? Eu queria tirar esse oxigênio de dentro desse cara aqui, viu, mano? Acho que eu vou desconstruir ele. Não vai enviar esse oxigênio pra lá. E eu não quero isso. Fez uma bagunça.
Ah, Lucas, na moral, hein, mano. Preciso fazer logo a base de vocês aqui também, que vocês estão enchendo o saco. Vamos tirar essa segunda linha aqui. Aqui é a única vez que eu vou ter que fazer isso. Depois o próximo envio já é centralizado já, o próximo envio. Vou trabalhar já com essa radiação aqui. Quanto é que tá falando isso? 4.300. Rapaz, respeita. Respeita a radiação, ó. Tá dando 14K aqui de radiação. Já tá dando mais que o reator, ó. O reator de pesquisa tá dando 11 mil no meio aqui, ó. Não dá mais aqui, ele tá dando 11 mil, ó. Que é o centro dele, ó. Esse esqueminha aqui, na radiação, já tá dando mais que o radiador. Que o reator. Só que a gente não consegue capturar, né? Lá no reator, construir dentro dele, a gente não consegue, tá? Talvez eu tenha sido inocente aqui. Eu deveria ter feito esse cara já lá dentro. Dentro já do deveria ter construído esse cara aqui, ó. Já lá dentro. Não, esse cara aqui, o gerador de radiação. Deveria ter feito isso aqui, ó. Só que eu não sei se a ponte de radiorraio, se ela suporta pressão. Eu não fiz esse teste ainda. Mas provavelmente não. Provavelmente ela quebra. Provavelmente ela quebra. Mas eu deveria, sim. A próxima vez já sei o que eu vou fazer, já. Vou fazer a superpressurização do lixo radioativo. Já construí dentro dele um gerador de rádio raio, já com uma ponte pro lado de fora. E aí a gente opera isso remotamente, né? Não preciso. E aí, meu amigo, com isso aqui de radiação sendo produzida aqui, ó. Aí é só alegria. Mas esse cantinho aqui já vai resolver meu problema. Só esse cantinho aqui já vai resolver meu problema. Como aqui a temperatura. O que eu posso fazer aqui? Eu posso fazer isso aqui, ó. Ó, vou fazer um gerador aqui. Ele vai ter que ficar aqui, tá? Aqui é o local onde ele fica. Então eu já faço ele de cerâmica. Apesar que se eu usasse alguma coisa com uma condutividade melhor, né? Com um termorreativo, ele transferiria mais rápido a temperatura. Mas tudo bem, vou fazer aqui de cerâmica. Por que que eu vou fazer de cerâmica? Porque aqui eu vou colocar um bloquinho. Olha aí, já começamos já as firulas. Eita, quem tá sufocando? Ô, Frank, faz isso não, mano. Desmonta aqui, ó. Isso. E agora constrói aqui. Vou colocar sub-1, que aí é só ele vai fazer. Olha lá, ó. Tá vendo? Sai daí. E deixa eu construir de volta aqui o troço aqui. Lançador interplanetário. E agora, onde é que ele tava? Aqui, ó. Assim. Tá, o que que eu tenho que fazer aqui agora? Eu tenho que ter alguém sufocando de novo. Ah, não é o Frank. Aqui ele ficou sem ar no traje, mas ele tira o capacete e respira. Eu tenho que colocar aqui o quê? Vou tirar esse bloco aqui, rapidinho. Aqui eu vou colocar o esvaziador, né? Eu tenho que colocar aqui alguma coisa pra... Um plano de fundo aqui. Pra segurar a gotinha que eu vou dar aqui. E vou transferir essa temperatura daqui pra cá. Assim. Não, na verdade eu deveria usar aqui uma placa de... Fiz errado. Aqui, vai, tá certo. Esse aqui. E aqui eu coloco uma placa de condução térmica. Pode ser de cobre. Assim, que ela dá o plano de fundo ao mesmo tempo que ela vai transferir esses 200 e poucos graus que tá aqui pra cá, pra esse cara. O gerador de rádio raio, ele não tem temperatura de sobreaquecimento, mas ele esquenta até derreter. Ó, continua sem visada, tá? Esse é um erro, eu acho, né? Eu acho que o lançador, ele deveria ter raio de visão só aonde passa, né? Mas não, ele tem que ter raio de visão em tudo. Deixa eu tirar essa parte aqui. Se ele não estiver completamente exposto ao espaço, ele não opera. Ele não opera. E pior que eu tirei os radiorraios daqui. E agora eu vou ter que trazer pra cá de volta, né? Deixa eu trazer aqui energia. Mano, isso aqui ficou muito legal. Eu gostei disso aqui, viu? Gostei mesmo. Super pressurizar lixo radioativo. Mas deu uma pancada de radiação aqui que eu fiquei impressionado, cara. 14K, isso aqui é muita coisa. E aí, se eu jogar ele pra diagonal aqui, deixa eu colocar alguma visão aqui, ele vai vir nessa diagonal aqui, ele não vai chegar lá. Eu vou ter que dar um tiro pra cá, né? Fazer ele ricochetear, é aqui? Acho que é aqui, ó. Aqui. Será que se eu construir o bagulho aqui de refletor, será que ele... Ainda pega um pouquinho de radiação ainda. Será que se eu construir o refletor aqui, será que vai parar o... O rádio raio, acho que não, né? Quem é que tá fazendo bagunça, hein, mano? Eita, será que acabou meu vidro? Acabou o vidro. Devia ter colocado já pra fazer, né? Toda hora eu esqueço. Eu tirei a estação de vidro lá, a forja. Deixa eu fazer mais um pouquinho aqui, porque os duplicantes estão todos sem trajes. Faz aí uns... cada 4 é 100 quilos. Cada 10 é 250 quilos. Então vamos fazer 40 pra fazer uma tonelada de vidro logo, vai. 40.
Sub 10. Ó, tá vendo aqui, não tem transferência de temperatura nenhuma, porque a gente tá no vácuo, mas eu consigo puxar pela diagonal aqui com a placa de condução térmica. Então eu venho aqui e jogo alguma coisa que não vai evaporar aqui, por exemplo, o petróleo, né? O ideal seria nafta. Teria uma condutividade melhorzinha, mas aí eu consigo. Acho que com o petróleo não vai dar bom aqui. Uma hora não tá vindo, só uma gotinha, perfeito. Só olhar se a bolha ficou aqui, ó. Olha lá, tá aqui, ó. Já teve a transferência de temperatura lá, tá vendo? O petróleo já está a 202 graus. Né? Afinal de contas, só 300 e pouco. Isso vai prejudicar a minha condução? Se prejudicar, eu troco para 4 mil. Não, não prejudicou nada. Mas eu poderia colocar aqui o próprio lixo radioativo. Mas como não prejudicou nada, pode deixar assim. Vários duplicantes morrendo de fome. Por quê? Porque não tem traje. Vou ter que liberar eles ou não? Quanto é que falta aí? 500 calorias já. Coloca sub-10 aqui na entrega dos trajes, porque o bagulho tá louco aqui agora, hein? Quem tá com mais fome? Tá com 500, 700, 800, 900, 300 calorias. Vou ter que liberar, vou ter que liberar. Samuka tá com muita fome. 600, e droga, 700, 281 calorias o cara tá. Ok, não vai dar tempo dele chegar na comida se eu não liberar isso aqui. Depois vai dar mó trabalho. É o Samuka, né? É ele mesmo, vai comer Samuka. Não, não é pra ir no banheiro não, meu filho. Só falta o Leandro agora. Mano, cadê o Samuka? Ele comeu? Agora eu tenho que ativar essa porcaria aqui de volta, né? E colocar pra limpar todos os trajes aí, que tá tudo zoado. Beleza, agora eu tenho linha de visão de novo. Só preciso colocar pra construir tudo isso aqui. Ficou tudo em sub 1, né? Porque eu deixei. Não é uma ideia não deixar em sub 1, viu? Que aí você vai subindo bem na manhinha. Olha o tanto de duplicante sem traje aqui fora. Tá vendo por que o conserto dos trajes tem que ficar antes dos trajes? É por isso. Olha a velocidade que armazena os radio-raios aqui. Olha isso. Cê é louco. É muita coisa. Ele tá lançando por ciclo. Ali em média, ali 405. Tá aumentando cada vez mais, ó. É, 400, vai. Depois ele dá uma queda de uma vez, então a média é 400. Tá lá, já lançou o primeiro. Só que ninguém construiu aqui essa bagaça. Tá, tem 40 kg de barrotone já pra ir pra lá. 40 kg é 100 mil calorias. Só que eu não setei o local ainda, né? Mudar. Pastor Raha. Aí. Esse negócio é construído pro lado inverso, mano. Mandar mais um pouquinho. É, acabei mandando 200 kg. Tá, por que que não enviou ainda? Vou mudar de novo. Ó, já tava tudo certo. Porque não tem 200 kg ainda. Vai ter que fazer. Vai fazer eu fechar o pacote de 200 kg de barrotone mesmo? Eu tenho mais barrotone? Quanto tem? 192 ainda. Tá de sacanagem. Quanto eu tenho de barrotone aqui? Ah, 789 ainda. Cada pacote sai com 20 kg. É mais um pacote só. Aí, foi. Lançou. Tá, o que que eu tenho que fazer agora? É, eu tenho que fazer esse cara aqui parar de funcionar, né? Tem que fazer esse cara aqui parar de funcionar, parar de atirar quando aqui tá cheio, usando essa automação aqui, ó. Aqui eu já não uso mais, sei nem por que que tá aqui ainda. Desmontar, isso aqui são tempos remotos. Cabo de automação, e aqui eu já vou acumulando já agora radio-raios. E aqui ficou tudo com sub-1, né? Tem que colocar pra construir direito isso aqui. Constrói, constrói. Aí, boa. Que aí ele vai mandar o sinal. Eu tenho que usar uma porta anão aqui. Quando ele chega em 100, ele fica verde. Eu tenho que colocar uma porta anão aqui em algum local. Não, porque senão ele vai ficar permitindo o tempo inteiro de lançar. Aproveita que não construiu aqui e faz a portinha anão aqui. Assim, radiação vomitando. Parou de fabricar? A pílula? Não, parou não. Tá verdinho. Tem carvão? 50 toneladas? É pílula demais, né? É verdade, ele não acumula mais, né? Pra acumular agora, eu preciso da estação do acumulador lá, né? Esqueci. A Clay tesourou. Desse cara aqui, ó. Radbolt Chamber. Ele acumula 1.000, né? O problema é que eu só consigo atirar no meio dele. E ele precisa ainda. Ai, filha da mãe, ainda precisa de chão. Quem tá morrendo de fome? Ok, né? Todos os trajes foram entregues. Beleza, tá todo mundo 100%. Tive que fazer uma correria aqui de última hora pra ajeitar os trajes. Que eu esqueci de produzir vidro. Esqueci que eu tinha parado de produzir vidro. Pronto, agora a produção de vidro tá ok. Como é que tá a carga energética aqui? 68 watts, então dá pra conectar aqui sim. Ele deve ter duas portas, né? É isso mesmo. Uma de entrada e uma de saída. Então o que que a porta de entrada faz? A porta de entrada faz com que ele ative ou desative. Tá? É isso que a porta de entrada faz. A porta de saída, que é essa aqui, faz com que ele ative ou desative alguma coisa, tá? Então, esse sinal aqui é aqui, ó. Esse aqui é o correto, assim. E aí, este sinal aqui, ó, que vem lá de baixo, ele vai aqui, ó. Podia inverter esse negócio aqui, até ficou estranho, né? Puxa esse aqui por cima. Ixi, pior que agora. É, vai assim. Puxa esse aqui por cima. Tira esse aqui. E aí, esse cara aqui, pluga aqui, ó. E aí, eu tenho que descer isso aqui pra cá, ó, se eu quiser fazer direito mesmo.
Esse cara vem pra cá. Sabe por que eu tô fazendo assim? Se eu vou mexer nessa área aqui, né? Mas não tem problema, eu posso começar do outro lado. Ô, Leandro, por que você pegou tanta radiação? 251. Ixi, o Leandro tá vomitando aqui, ó. E ele tá morrendo de fome. Isso é um perigo. Chega de vômito. Chega. Não, não, vai vomitar não. Parou. Anda pra cá. Não posso ficar deixando ele vomitar, não. Não, negativo, não vai vomitar, não. Não. Vai comer, maldito. 247. Meu Deus do céu. Chega, né? Come. Nossa, ele comeu com cento e poucas calorias. Que maldito, ele ia morrer, mano. Ele ia morrer de fome. Ok. Tá tudo sob controle, gente. Tudo que tá acontecendo aqui é esperado já e eu queria que acontecesse. Ó, já tô armazenando. Então já temos 49 aqui armazenados. A direção. Putz, ele só atira pra cima. Ai, tinha esquecido. Não dá pra direcionar essa bosta. Eu tenho que colocar um desse aqui, ó. Assim. Aí. E aí, esse aqui atira pra lá. E esse aqui. Não existe, né? Esse aqui eu achei que eu ia direcionar. E o pior não é nem isso. O pior é que se a gente pudesse pelo menos girar ele. Mas não gira. Ele não gira. Você só consegue enfiar o rádio-raio ali no meio. Tá? Ô, droga. Bom, em termos de automação, tá errado. Né? Aqui tem que ter uma portinha não aqui. Que ele tem que parar de lançar quando tá cheio. Esse sinal já deveria ser ao contrário, já padrão, né? O certo era quando tivesse cheio o sinal fosse falso, né? Mas ok, né? Porque aí você sempre tem que usar a porta não pra avisar, ó, eu não quero mais não. Pronto, agora estou armazenando rádio-raios 196. Qual que vai ser a cadência que ele vai mandar para lá os rádio-raios, né? Eu não sei qual que é a cadência de tiro disso aqui. Bom, o mais importante é que o Barrotone já chegou lá, só que eu não tirei ele ainda de dentro da caixa. Na verdade, tirei sim. Pronto, ó, duas geladeiras estrumbadas de Barrotone, ó. Meus amigos, vocês agora estão que nem pinto no lixo. A vida de vocês está resolvida agora. O que que eu posso enviar para eles lá mais um pouquinho? Eu acho que não tá funcionando direito esse troço aqui, ó. Eu vou limpar, certo? E ainda tem 72 kg de Barrotone para enviar para lá. Mas o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui para. Pacotes de 20 quilos. Eu vou colocar pacotes de 20 quilos. Assim. E vou mandar pra cá. Agora enviou. Tá vendo? Passa alguns radiorraios, passam ainda. Eu tenho que colocar um sistema que dê um delay no envio de radiorraio. Tá. Por que que eu fiz isso? Porque eu quero mandar um pouco de caniço pra lá. Então eu vou pegar aqui, ó, ingrediente industrial, que tá lá em cima. Aqui eu já tenho bastante caniço. Traz caniço pra cá manualmente, por favor. Tá? É muito difícil fazer essa automação de material no jogo. É muito difícil. Ainda sobrou 12 fibras de caniço lá dentro e não dá pra limpar. Não dá pra limpar o armazenamento dessa bagaça aqui. Vou mandar pacotes de 1 quilo. 2 quilos é o mínimo. Limpar. Mudar. Vamos lá, de novo. Tem que resetar ele. Olha lá, agora ele manda pacote de 2 quilos, ó. E aí sobrou 4,77 porque acabou o rádio raio. Mas peraí, se ele acabou, por que que não. Ah, tá, é porque eu não tenho o rádio-raio mais aqui, ó. Disponível. Aí, agora sim. Ele vai lançar mais dois pacotes. E aí vai sobrar 0,77 de caniço. Eu não sabia que tinha alguma coisa que comia caniço. Tem alguma coisa que come caniço pra ter 0,77? O que que usa fração de caniço? Não sei. Vai chegar aqui, ó. Chegando, ó. Chegando os pacotes. Abrindo. E aí vai me dar o caniço que eu preciso. Ó, lá, tá caindo já lá o caniço, ó. Tá disponibilizando. E aí agora já vai fazer os quadros e eu posso trocar isso aqui pra cadeira de praia. Desmonta e desmonta. Esqueci do Lucas fazendo remédio aqui para radiação, coitado. Quase morreu de fome. Deixa eu ver se eu preciso mandar o Frank mais uma vez pro espaço para pegar. Aqui ficou perfeito, mano. Aqui ficou perfeito isso aqui. Perfeito. Eu só aqueço o que precisa aquecer. O bom disso aqui, de fazer uma automação dessa aqui, é que você pode, se você quiser, você pode pôr uma turbina em cima do reator. É claro que é. Meio que burrice, né? Colocar uma turbina só em cima do reator. Quatro turbinas a gente coloca porque vira uma sala, né? Mas daria para colocar oito turbinas aqui, tranquilo. Tranquilo. Se faltar alguma coisinha, a gente tampa as entradas da turbina, né? Para que puxe menos, né? E opere com uma temperatura mais alta. Mas o bom disso aqui é que você consegue de fato controlar. Essa temperatura aqui, ó. Agora eu tô com 10 kg de urânio lá dentro, ó, e a temperatura aqui tá em 200 e pouco graus, que é o limite aqui, ó, já tá até desligado já. Então significa que ele não vai mais entregar. Ele vai gastar esses 10 kg de urânio que tá aqui e não vai mais entregar urânio até que a temperatura
aqui fique abaixo de 210. Então isso aqui ficou muito bom. Muito bom. Quando eu for aplicar em outra base, já vou fazer um lugarzinho reservado já, né? Um lugarzinho já preparado já para fazer esse mesmo esquema aqui, já com um gerador de rádio raio dentro da superpressurização. Peraí, ele fica... peraí, eu tenho que saber se ele fica inundado. Eu acredito que não, acredito que ele opera assim dentro do material. Vamos ver, construir um aqui embaixo aqui, ó. E aí eu já tiro essa dúvida antes de finalizar. Ó, já tem até quadro aqui, você é louco. Deixa eu colocar aqui agora. O que é que eu tenho que colocar aqui? Cadeira de praia, uma aqui e outra aqui. Perfeito, perfeito. Base 100%. Ó, geladeira cheia, base azul. Né? Geladeira cheia, coisa linda de se ver, meus amigos. Eu poderia até melhorar aqui a disponibilidade dos gases, colocando blocos de malha aqui em tudo. Afinal de contas, eu tenho 17 toneladas, eu vou gastar. Colocando blocos de malha assim, ó, em tudo para esses gases realmente ter para onde dispersar. Aqui pode ser tudo, ó. Tudo. Aqui eu posso até fechar. Ah, não posso, porque tem que dar a saída ali do gás ali, né? Olha que beleza. Menos aqui, né, Marcelo? Não seja burro, né? Aqui não pode. Aqui não pode. Eu não vi se deu certo aqui a turbina, mas se tiver água aqui, deu. Acho que nem chegou ainda nessa temperatura, por isso que aparentemente deu tudo certo. Ó! Aí sim, resolvido todos os problemas. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou! Watching it end.